do Mato Grosso do Sul, fala sobre a adolescente que foi resgatada em Cascavel, depois de fugir de casa no Mato Grosso do Sul com um rapaz que conheceu no jogo Free Fire. A Cristiane Guimarães traz os detalhes agora na tela do Tribuna. Boa tarde, Cris. Boa tarde, Flávio. Boa tarde a todos que acompanham o nosso Tribuna da Massa. A delegada que preside esse caso, doutora Fernanda Félix, da Delegacia de Proteção à Criança e ao Adolescente de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, falou sobre a investigação desse caso, que começou em Campo Grande, mas que terminou aqui no oeste do Paraná, em Cascavel, onde a garota de apenas 13 anos de idade foi encontrada na casa do namorado, de 26 anos. De acordo com a delegada, toda a história, com as palavras da delegada, abre aspas, é rodeada de muita mentira, fecha aspas. De acordo com a delegada, tudo começou no jogo Free Fire, onde a garota, que na época tinha 12 anos de idade, havia mentido para o rapaz, que tinha 17 anos. Os dois começaram a se relacionar e mantiveram um relacionamento virtual por algum tempo. A menina disse que em abril fez aniversário e que completaria 18 anos, mas na verdade ela estava completando 13 anos de idade. O jovem tentou trazer a garota para o Paraná através de ônibus interestaduais, mas a menina teria dado a desculpa que não conseguiria embarcar no ônibus porque estava sem a documentação, que estava na casa de uma avó com quem ela não se dava bem. O que o jovem fez então? Com a ajuda da mãe e da irmã, locou um carro de aplicativo e foi até Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, a quase 700 quilômetros de Cascavel, para buscar a namorada virtual. Ele pagou R$ 1.850 na corrida. A jovem veio para Cascavel e ficou por aqui por alguns dias, até que no fim de semana passado ela ligou de madrugada para a tia chorando. E foi aí que a família ficou desesperada. A menina foi encontrada aqui em Cascavel, o caso está sendo acompanhado pelo Nucria aqui do Paraná e também pela Delegacia de Proteção à Criança e Adolescente lá de Campo Grande. A delegada do caso disse que apesar do jovem e da menina terem mentido, essa situação ainda pode complicar e ele pode vir a responder por estupro de vulnerável, que tem pena de 8 a 15 anos de prisão. A delegada disse ainda que o rapaz já tinha passagens por estupro e por latrocínio. O caso agora corre em segredo de justiça. Flávio. Ah, o rapaz já tinha passagens então. Olha aí o perigo, né? Mais uma vez a gente reforça aqui para que as mães e pais tomem cuidado aí com o que está rolando nesses jogos de interação. Obrigado mais uma vez, Cris, pela sua participação. Daqui a pouco eu volto contigo na tela do Tribuna.